E tá ligado, galera? Tá começando mais um vídeo. Galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês e mais um pouquinho lá da Rádio Popular, alguns outros eletrônicos que eu gravei lá mostrando pra vocês, preço de telefone, smartwatch, máquina de lavar, qualquer coisa. E vocês vão ver aí, eu já não lembro mais. Eu tô gravando esse começo depois do vídeo, né, galera? Já faz uns 15 dias, talvez, que eu fui lá. Mas é isso, galera. Assista esse vídeo aí mostrando o preço pra vocês aí. E comenta aqui embaixo, é mais barato no Brasil? Se converter, fica o mesmo preço? Se não, como é que fica? Lembrando, né, galera, que o salário mínimo em Portugal, atualmente, em 2023, é de 760 euros, né, galera? E, antes, né, você sabe que uma pessoa, quando mora sozinha aqui, por exemplo, né, não tô falando que seja o meu caso, né, você vai ter água, luz, internet, aluguel pra pagar, né? Mas se você conseguisse guardar um salário mínimo inteiro, em quantos meses você compraria qualquer item desse aqui, tá? No Brasil, você provavelmente tem essas coisas para pagar também, né? Então, quanto que sobra o teu salário e quanto tu consegue comprar dessas mesmas coisas também, beleza? Então assiste o vídeo aí e já se inscreve no canal, curte, comenta e aquelas coisas que você já sabe. E é isso. Tchau! Ó, galera, o preço dos robôs aspirador aqui, ó. Vocês viram o nosso robô aspirador aí? Se você não viu o vídeo, volta lá ver. 499, ó. Esse aqui joga o lixo fora, ó. Deu 700 pontos. Tava 800, agora tá por 700. Aqui, galera, ó. 299 e 259. Sim, isso aqui é pra tu tirar o saco de lixo ali. Ó, galera, mais aspiradores, ó. Ó, galera, essa é a mesma marca da minha máquina de barbear, ó. É marca boa mesmo. Tá? Tem aqui, ó. Ó, os aspiradorzinhos de mão, galera, ó. 99, 179. Deixa eu mostrar eles assim. Ó, esse aí, ó, galera. Pra pelo de cachorro, ó. 279, ó. Ó, 199, 208. Eu vou mostrar eles, né? Você não fala, mas nem mostrou o aspirador, só mostrou o preço. Ó, 149, galera. 219, esse aqui, ó, que bonito, ó. Da Bosch, ó. Esse da Bosch, 219, tá barato. Ó, Bosch também, galera, ó. Quem conhece Bosch, né? Melhor marca que tem, né? Do mundo, acho que é. Pro animal. Ó, galera, tem mais uns outros aí. Entre 100 e tal, né? Até 300 aí, ó. Da Roventa também. É. Não. 62, galera. Ó, tem de todos os preços, né, galera? Às vezes nem vale a pena comprar na China, né, galera? 60 euros tu compra um bagualudo aí. E aqui tem mais uns bichão aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer assim e dou um zoom lá, ó. Ó lá, 400 e tal, ó. Beleza, galera? Ó, galera, preço de máquina de lavar louça aqui, ó, galera, ó. 673, ó, galera. Que marca que é esse aí, meu amor? Bosch. Bosch, ó. Bosch é picles, né? 600 euros, galera. Ó. Essa da AEG, não sei que marca que é essa. 599, galera. Ó, essa aqui, ó, da LG, ó. Que bonitonas, ó. Tá quanto essa, galera? 629, galera. Essa é o Whirlpool, a marca americana. Beleza, galera. Bem espaçosa também, né? 599, galera. Essa AEG, sinceramente, eu não conheço essa marca aqui. Mas, ó, 499, um precinho bacana. Whirlpool em inox, né? Essas aqui também é, eu acho, né? Mas essa é escovado, um alumínio escovado, assim. 499 também, galera. 849, uma da LG. Os comandos é dentro também, ó. Tem um bilhão de comandos aí, ó. É, tem mais simples, né, galera? Uma simplesinha, ó, só pra 298, ó. Tá, galera? Ó, 289 esse aqui, ó. Então só lava a louça quem não quer mesmo, né? Galera, vocês comentem aqui embaixo que vocês querem que a gente grave aqui dessa loja, né?
que eles deixaram nós gravar, então a gente volta aqui mais vezes para gravar micro-ondas. Eu volto a gravar micro-ondas, beleza? Comenta aí para nós saber. Ó, galera, os forninhos de vitrocerâmica, né? 379, ó, fogão, né? Por indução esse aqui, ó. E só a placa, né? É. Porque o forno é a parte. É, o forno é separado, é 279. Aqui é 239, o forno. Ó, Bosch, galera. 399, ó. Pickles. É um Pickles. Whirlpool, galera, aquela marca americana que eu falei pra vocês. Por indução. Ó, menor consumo de energia, ó. Tá? E faz a comida mais rápido, tá? Não sei se é a melhor comida, né? 429. Esse aqui não tem. Mostrei. Esse da Bosch. Ó, o forninho, galera, da Bosch, bonitanos. 500 conto. 600 quase. 600. É, e tem assim, né, galera? Quem quer o. Como é que é? Cooktop, né? Que hoje já, acho que já não se usa mais tanto, vamos dizer, né? É, tá, pra quem quer hoje. No fogão, né? Fogo mesmo, quem quer fogo. Tem aí, quanto que tá o cooktop, galera? Ó, 150, baratinho, né? Tem de 99 também, ó, galera. Bem simplesinho. Show de bola. O nosso é da Candy, esse é Candy? Tão fudido pra pagar esse aqui. Tá ali, se quebrou o nosso, galera. Foda-se. É igualzinho. Mas acho que é o conjunto, será que não? É, o conjunto. Forno, é, tá. É, nós precisamos só a placa, galera, que a Thalys quebrou. Se calhar, dá pra levar os dois já, com certeza. Tão com dinheiro. Ó, galera, 278, só a placa, acho que é, né? Ó, a Thalys tá nada na panela, ó. Ó, oh, mas da Silampus tá barata, né? Galera, essa Silampus aqui, ó, falam que é a melhor marca portuguesa de panela, tá? Ela é, pesada, é muito boa. Gente. Ela é muito. Quanto que pesada. Pesa? Deixa eu ver. Caraca, velho, pesa 3 kg a panela, velho. Juro. Pesa 6 litros, 8 litros. É bem pesadinha. Ó, galera, as panelinhas aí. Ó, aqui é um kit de panelas, né, galera? Ó, 124, ó, por quantos itens? Não sei, mas é bastante coisa. Marquinha top, galera. Agora tô indo pro inverno, não vai vender muito, né? Mas ó, 14 euritos, ó. No chinês, às vezes, é esse preço. E aqui tem garantia, 2 anos, tudo, né? Certinho, né? Esse aqui, quanto que tá nesse outro ali? Ó, galera, 19, ó. Tá vendo? Beleza? 2 anos de garantia, tudo. Ó, galera, no inverno, ó. Só que isso aqui é pra refrigeração. Não sei se ele esquenta, né? 499, ar-condicionado portátil, ó. E aqui é um arzão split. Ó, galera, 599 também. Esse aquecimento, ó. Esse é quente e frio, no caso, ó. Topzera. Ó, galera, o smartwatch da Huawei. 129, ó, galera. Ó, o smartwatch. Vou passar mais pertinho aqui. Vocês conseguem ver a especificação aí também? Mais ou menos, né? Ficou. Tá a luz bem forte. Ó, a Amazfit GTS. Esse é top também. Aí o preço, ó. Esse aqui também é top, ó. GTS 4. GTS 3. Aqui tem os Samsung. R$329, galera. Top do top. E aqui, ó, vamos ver, ó. Ó, galera, vai vendo aí a especificação, aí o valor, ó. O modelo. E aqui uns smartphones, galera, ó, mais básico, né? R$229. Xiaomi Note 11, 128. Ó, Note 11. Da Oppo. Telefonezinho bom, galera. 269. O A23, ó, 219, ó.
bastante, smartphone básico, né, galera? Mas, ó, pra quem tá chegando, quer comprar um smartphone barato aí, ó, vocês já estão sabendo, ó. Eu vou dar uma passada rápida aqui, né, galera, que é tudo... $140, $150. Aqui tem outros também bem basiquinho, tá? $119, ó, galera, $89,1 aqui, ó. 2 GB de RAM, 32 GB de ROM. $99, galera, ó. E esse aqui? Esse aqui é o mais brabo, ó. 1 GB de RAM. Ainda tem, né? Pra quem gosta das teclas. Então é isso, galera. Esse vídeo já tá ficando por aqui. Mais uma vez, né? Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal, verifica se você tá inscrito. E é isso, galera. Comenta aqui se você gostou desses itens que a gente trouxe aqui pra você dar uma olhada. E, galera, só atualizando também que eu já resolvi a situação do pente da minha máquina de barbear. Nesse dia que eu fui lá gravar a Rádio Popular... Tinham chegado umas máquinas novas lá e o rapaz já me entregou o pente, tá? Aquele pente que veio faltando na minha máquina, tá? E daí eles vão devolver, aquela que nós tiramos o pente pra fábrica por faltar uma peça, digamos assim, tá? Beleza, galera? Então tá tudo resolvido lá e vocês viram o preço aí. É muito barato, né, galera? É acessível pra comprar, né, galera? Mas é isso. Então esse vídeo vai ficando por aqui e até um próximo vídeo de eletroeletrônicos aqui no canal. Tchau!